Aqui bem, pertinho, dá 300 metros, 3 de junho de 1932, né? Foi uns aninhos que eu nasci, não faz não?
Eu tocava no pavilhão do chá todo dia às 6 horas, toda sexta-feira. Aí achei uma mulherzinha, bem novinha lá. Aí ela chegou, eu estava tomando um sorvete, ela disse, coroa, paga um sorvete para mim, toma sorvete. Aí disse, você ainda faz alguma coisa? Eu disse, daqui para baixo tudo novo. Ela disse, eu estou vendo a calça e o sapato. Por ali, rapaz. Aí uma disse, vamos trepar. Eu disse, eu tenho pavor à altura. Eu não posso.